Olá, eu sou Optimus Prime. O canal Guerreiro aborda temas que vão desde filosofia, história e teologia, a ciência, arte, tecnologia, música e entretenimento. São abordados não somente temas históricos, como também atualidades, notícias, cultura pop, cinema e curiosidades. O canal oferece conteúdo inteligente para pessoas que buscam conhecimento. Para que possamos dar continuidade a este projeto, contamos com o seu apoio. As pessoas que apoiam o canal têm acesso a conteúdo privilegiado, como grupos fechados de discussão e materiais especiais, como livros e PDFs. Colaborando com R$ 2,00, você terá acesso a grupos, páginas e ambientes fechados ao público comum. Colaborando com R$ 5,00, você terá acesso aos livros que são frequentemente citados, como por exemplo, Os Protocolos dos Sábios de Sião. Colaborando com R$ 7,00, você terá acesso aos livros e também terá acesso ao acervo de músicas. Todas as músicas veiculadas nos vídeos são de autoria do proprietário do canal. O acervo possui mais de 80 músicas originais. Torne-se um guerreiro e apoie este canal. Eu sou Optimus Prime e apoio este projeto.